Sabe qual é o maior perigo para um cristão hoje? Não é a perseguição pesada, gente. Pois é o conforto da fogueira errada. É isso mesmo. Presta atenção o que aconteceu com Pedro lá em João capítulo 18. Qual é o cenário, gente, de João capítulo 18, versículo 12 ao 27? Jesus ele foi preso, foi levado para o interrogatório e Pedro vai atrás, mas ele fica do lado de fora no pátio. Esse é o cenário. O texto nos fala que estava frio e Pedro se juntou aos guardas, os mesmos que prenderam Jesus. Presta atenção nisso. E ele se juntou a esses guardas para se aquecer numa fogueira, para se aquecer do frio. Guarda isso, gente. Pedro buscou conforto no mesmo lugar onde Jesus estava sendo condenado. Presta atenção nisso. Gente, enquanto Jesus estava lá dentro, mantendo a identidade dele por um preço muito alto, levando tapa na cara por falar a verdade, Pedro estava do lado de fora, perdendo a sua identidade para não levar um tapa da sociedade. Olha o quanto isso é sério, gente. E aí, gente, o que acontece? Uma simples porteira, a palavra nos conta isso, perguntou para Pedro: você é um deles? Presta atenção, gente. O medo que Pedro teve naquele momento de ser, a gente pode dizer, trazendo para os dias de hoje, cancelado, ali fez com que ele dissesse: eu não sou. O cara que jurou morrer por Jesus disse: eu não sou um deles. Gente, isso é muito sério. A nossa fogueira hoje são os grupos em que a gente senta e ri de piadas que ferem o que a gente acredita. A gente tem que prestar bem atenção nisso. O silêncio no ambiente de trabalho, quando alguém zomba da nossa fé, só para a gente não se parecer estranho. O silêncio, muitas das vezes, por vergonha até de professar a nossa fé, entendeu? O problema aqui não foi Pedro sentir frio de forma alguma, foi ele achar que o calor do mundo era mais importante do que a lealdade ao mestre. E, gente, a gente nega a Jesus toda vez que a nossa prioridade é ser aceito por quem não aceita o nosso rei. Lembre-se disso.